Bem-vindos ao meu canal, eu sou o Eduardo de Bittencourt Miraflores. Antes de mais nada, deixe o seu like. E hoje nós vamos falar sobre cinema. Nós vamos falar sobre o filme que está entrando em cartaz, né? Um Príncipe em Nova York, após o Break. Break news, hey, yeah! Yeah, yeah! Bem-vindos aí, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o Eduardo de Brincos de Melhores, como eu já falei. Então vamos falar sobre o filme que está entrando aí em cartaz no Amazon Prime, né? Que é um filme que fez um sucesso muito grande entre a década de 80 e 90, né? Que foi Um Príncipe em Nova York, né? E deixou um legado muito grande de fãs, né? Como esta cena memorável. Quando pensar em lixo, pense em Akin. Um dos mais memoráveis artistas da comédia, né? Que é Eddie Murphy. Arsenio Hall também é um grande, apesar de ter virado uma pessoa envolvida mais em talking show, né? Depois. Mas ficamos aí com esse baita filme aí que volta aí. As telinhas, né? Na continuação 2 após, pô, o filme foi gravado em 1988, né? Então, eu espero uma coisa boa, né? Tô louco pra ver. Espero que seja mais um filme inesquecível e entre aí pra história do cinema, hein? Como um dos grandes clássicos, assim, da comédia, né? E suas cenas memoráveis, né? Mas eu acho que vai ser um bom filme, né? Porque Ed Murphy vai estar estrelando, sempre tem coisa boa quando ele bota a carinha na tela. Então a todos um grande abraço aí, acompanhem, fiquem com o canal e se inscrevam aí, que toda hora eu vou estar postando algum material novo, né? E acompanhem minhas listas também das coisas que eu gosto ali. Um abraço a todos!